nós vamos falar de fogueira. Quem aí já viu fogueira? Quem aí já sentou em volta da fogueira? Isso mesmo, hoje nós vamos falar da fogueira de São João. Vamos entender por que as pessoas acendem a fogueira de São João. Já ouviram falar naquela música? Me dê a sua mão, vamos pra fogueira. E nessa brincadeira acender a chama da nossa paixão. Hoje vamos falar da fogueira. Nós vamos falar da fogueira de São João. Você sabia que por trás de toda essa história tem um sentido para que se acenda a fogueira? Isso mesmo. Por isso, agora nós vamos conhecer a história da fogueira de São João. Vamos lá? Tá na hora da história. Olhos de coruja, orelhas de elefante, pois essa história é muito interessante. A lenda da fogueira de São João. Reza a lenda que Isabel era muito amiga de Maria e por isso costumavam visitar-se. Uma tarde, Isabel foi à casa de Maria, mãe de Jesus, e contou-lhe que em breve nasceria seu filho, que se chamaria João Batista. Maria então perguntou: "Como poderei saber do nascimento dessa criança?" "Vou acender uma fogueira bem grande. Assim, você poderá vê-la de longe e saberá que João nasceu. Mandarei também erguer um mastro com uma boneca sobre ele." Isabel cumpriu a promessa. Certo dia, Maria viu ao longe uma fumaceira e depois umas chamas bem vermelhas. Foi então à casa de Isabel e encontrou o menino João, um bebezinho lindo e tão fofinho que nasceu exatamente no dia 24 de junho. A história acabou. Era uma vez, agora quem quiser que conte outra vez. Agora, meus amores, vocês viram lá na nossa historinha que se acendeu a fogueira no dia 24 de junho porque foi o nascimento de João Batista, o primo de Jesus. Isso mesmo. A prima de Maria, Isabel, para anunciar o nascimento do seu filho, João Batista, ela fez uma enorme fogueira para que Maria, lá na sua casa, pudesse ver o fogo, né? A fogueira, o fogo. E ela pôde ver, né? Quando o filho de Isabel, ele nasceu, né? Isso mesmo, o fogo, a fogueira, veio para anunciar o nascimento de João Batista. Isso mesmo. E hoje a gente está falando sobre esse símbolo junino que é a fogueira. E tia, quer que vocês vão lá no alfabeto móvel procurar lá a letra F de fogueira. A gente já viu essa letrinha, letra F de fogueira. Achou a letra F? Vai lá para a tarefinha da fogueira, né? Vai fazer aquela tarefinha da fogueira que vocês foram pegar lá na creche, lembra? Vão fazer aquela tarefinha da fogueira que é para colar os palitinhos lá na fogueira, né? Vão pintar a fogueira e depois colar os palitinhos de fósforo. Tá bom, meus amores? Então essa foi a nossa aula de hoje. Um beijo para vocês e até a próxima aula.